Boa noite, Marcelo. Boa noite, Robinho. Me diz quem você vota e por quê. Eu voto no Robinho, ele depela a virilha, ele depela a bunda, ele depela a barriga. Ele depela tudo. Ele é muito boiola. Ele depela. Ele depela tudo. Isso aí, galera. Valeu, galera de Nópolis. Vamos rezar tudo em Nópolis. Eu vou. Amanda.